que foi feito nesse projeto, por minha iniciativa, é mudar a palavra reconstrução para simetria, porque se você faz só uma mastectomia parcial, isso, se você diz que tem que reconstruir, ela é reconstruída uma mama, mas ela pode ficar totalmente diferente da outra. Então, quando essa palavra simetria é colocada e foi aprovada, aí fica obrigatório de ser feita a cirurgia para que as mamas fiquem iguais e você não tenha mais o desespero das mulheres de, além de sofrer uma mastectomia, ainda tem que ficar com mamas completamente diferentes.